Eu estou procurando Branca de Neve para envenenar. Ah, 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 ah. Onde é? Branquinha de Neve, onde você está? Eu sou uma fada madrinha para te trazer uma maçã. Daquela criança que voa, que vai dormir até a eternidade. Vem aqui, Branquinha de Neve. Vem. Branca de Neve, uma maçã para se alimentar. O príncipe está chegando para acordar a pequena Branca de Neve. Oh, graças a Deus! Oh, meu Deus, o príncipe vai beijar a princesa. Ela ainda não acordou, o príncipe. Oh, e agora? Ei, a princesa acordou!